Paulo fala isso em 2 Coríntios, capítulo 4. Antes, não precisa ir lá. Antes, nos recomendamos à consciência de todo homem, como na presença, pela manifestação. Isso significa sinceridade. Se recomendar. Sinceridade é dignidade. Sinceridade é honestidade. Sinceridade é justiça. Sinceridade é ser indolor, é não causar dolo a ninguém. Paulo nos escreve e diz, no verso 6, não servindo à vista, como para agradar? Como dizer assim, fulano é puxa-saco. Essa é uma frase muito conhecida, não é? É ou não é? Não. Por que que o diabo criou essa frase, fulano é puxa-saco? Para que ninguém sirva ao outro como se fosse a Cristo. Então o diabo é subversivo. E ele tem por objetivo tornar todas as pessoas subversivas. Então ele criou essa frase, fulano é puxa-saco. Porque o sujeito procura fazer o que é reto, digno, verdadeiro, honesto, com dedicação, com responsabilidade, com afinco, fazendo o que é perfeito, está agradando a Deus. Está agradando a Cristo. A partir do momento que você é chamado de puxa-saco, a linguagem popular, não é? Aí você já começa a ficar o quê? Relaxado, revoltado. Porque as pessoas não reconhecem o que você está fazendo com sinceridade, com dignidade, com empenho, com dedicação. Aí você já começa a fazer de qualquer jeito e diz que está inimigo do ótimo. O ótimo é servir a Cristo. Com sinceridade de coração, olha, não servindo à vista, como para agradar aos homens, mas como servos de Cristo, fazendo de coração o quê? A vontade. Então o diabo não quer que você faça a vontade de Deus, ele quer que você faça a vontade dele.